Vou tirar a roupa aqui nesse YouTube agora. Vou arrancar a roupa aqui, ó. Pra ver se dá view nesse canal pequeno aqui. Brincadeira, galera. Calma, calma. Tira a roupa só no final. Em algum momento você vai ver o meu pipiu. Calma. Você vai ver o pipiu. Algum momento. Vai piscar no YouTube. Então não adianta você colocar pra frente nem nada aí. Vai ter que assistir o vídeo aqui, galera. Então, brincadeiras à parte. Gente, seja bem-vindo aqui, né? Sejam todos bem-vindos a esse humilde canal, nossa comunidade dos novos artistas. Cantores, compositores, eu me chamo Dafferson, The Oliver Produções, esse é o nosso espaço. Nosso contato principal, nosso canal principal nesse caso, está no primeiro link da descrição desse vídeo aqui, tá bom? Então, na verdade, eu quero, antes de mais nada, mostrar pra vocês a gravação de um projeto, né, um hip-hop. Seguindo a linha do vídeo anterior, né, estilo Projota. Então, vou mostrar pra vocês aqui, deixa eu baixar. Assim como eu disse, eu estou utilizando o Lucina, costumo gravar com esse piano digital também, mas como é um projeto hip-hop, eu me sinto mais confortável gravar com esse controlador aqui, né? Então o que eu vou fazer agora? Vamos gravar os EPs, no caso os pianos digitais, electric pianos, if you want to hear like this. I don't know if my accent is good, but if you understand, it's nice. É. Anyway, vamos lá. Então aqui, ó. Ó. Tá vendo? Esse timbre é muito bonito. E é ele que eu vou utilizar agora aqui na gravação das linhas separadas, né? Então eu já gravei bateria, gravei claps, gravei contrabaixo, gravei bateria eletrônica, no caso, pedal e caixa eletrônicos. Gravei violão acústico, porque o Projota é nessa pegada, né? Então sem mais delongas, vamos gravar os pianos elétricos. Vamos lá. Na verdade, eu não vou ficar enfeitando demais, não. Vou fazer uma coisa mais retinha, né? Vou pegar o meu pedal aqui pra fazer o sustain. Um minutinho. Siga a gente no canal principal. Quem quiser conhecer nossos projetos de grupo de compositores no WhatsApp, é só chamar a gente, contato na descrição também. Vamos lá, valendo. Fazer retinho mesmo. Não vou ficar fazendo pirula, não. Aqui, ó. Eu não vou segurar até o final, não. Solta o refrão. Aqui é a parte A. Já tá chegando o refrão. Vamos lá. É um quadradinho harmônico, né? Olha lá. Refrão. Esse é o refrão. Mulher, só vem. Eu quero que tenha. Regra inexistente. Permite viver sem limite. Segurou? Tá em dó menor a música, né? Mulher, só vem. Parte B, hip hop. Eu declaro coisas, às vezes falha. Mas prometo que me esforça. Pode dar muito trabalho. Tentar ganhar seu coração sem. Ah, que gostoso, ó. Com o seu olhar, poderia continuar a falar da sua. Deixa eu parar aqui, vamos lá. Só pra encerrar o vídeo, o que acontece, galera? Calma que eu vou ficar peladinho ainda, você vai ver. O vídeo vai piscar, na hora da edição que você vai ver piscar o vídeo aí, beleza? Calma, fica tranquilo. Vou tirar minha roupinha, peitinho, cabeludinho aqui, ó, do produtor. Vamos lá. Esse projeto é um hip hop, então assim, eu não quero ficar enfeitando demais ali, né? Quis mostrar pra vocês só a construção inicial. Se você está aqui a primeira vez, Dafferson, The Oliver Produções... A gente tá aí, né? Segue a gente no canal principal, primeiro link na descrição. Agora eu vou tirar minha roupa, valeu! Vamos lá! Ih, vai acabar a energia!